feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So destination unknown.
revolution, the crown. The air is clean, the ocean's blue. I love that sound. We're happy for this destination we found. And if you want this, you can follow me. Let's go. Follow me. And let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, known, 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 known. Olha aqui, vou falar só uma vez. Por mais que o nosso lance tenha virado piada, não ri. Nem todos são como eu, não desilude. Não tire o nosso relacionamento de base. Não deixa atrapalhar quando outro te beijar. Pensar que vai dar certo, que dá. O seu próximo amor não tem culpa do que você passou. Se passou, não foi amor. Amor fica e você não ficou. O seu próximo amor não tem culpa do que você passou. Se passou, não foi amor. Amor fica e você não ficou. Por mais que o nosso lance tenha vindo. Palace, what you cooking? Wilder got me going crazy. Hoje eu não me sinto mal, mas olha pra essa vista que me traz. Dizem que eu sou mal, mas olha pra essa vista que me traz. Dizem que eu sou mal, mas é no mar. Mas não sei o que fazer jogando mais. Tô esperando a droga bater. Deixa essa porta não se bame. Vai pela mesa quanto grana. Sabe todo mal com essa mulher atrás. Te levei pro mundo todo, agora você é uma turista. Olha a doca, sabe de onde pisa. Nunca fui mentir pra conseguir. Eu tive sorte da sorte me ter. Tive miragem de dia de ter. Tive profeta pra ser como ser. Tá dando ia que cê vai não perder. Como bem, meus gatos na mala, boca eu faço com meu mano Meliana, que dieta que agora vem pra mim. Deixa que essa vibe vir. Eu não vim pra tomar espaço seu. Ela vim pra fumar mais seu. Ela vem falar com mais eu. Ela só vem tirar meu pastel. Também triste, fudeu, campeão sem medalha. Sem faculdade, TV da sua casa. Sem burguesia, nas fitas passadas eu vivia fudido. Hoje é porque eu tô comprando Prada. Lembro de todo mundo que me ajudava. Lembro de todo mundo que me...
ajudava. Mundo aperta minha mão se precisa de mim. Fala mó mal que eu não vou te ajudar. Tava lá embaixo, sentei suas ajudas. Então logo a sua ajuda não vou precisar. Te entendem quem tá. Olha, eu tô por exemplo, é desmenor peixe. Que os vizinhos pegam pro dama, dá na baga. E na volta no outro dia, só vai renovada. Não vai embaçar, flow milimétrico. Acho que eu mando droga no centro. Vê se nunca paga meu contrato. Cuidado com essa droga que dá velho. Não me sinto mal, mas olha pra essa vista que me tá. Dizem que sou mal, mas é no mar. Mas veja quem joga fazendo mal. Esperando a droga bater. Existe essa porta não se barba. Pela mesa conta grana. Sabe do amor com essa mulher. Na mesa do mal, mas olha a mesa vista que me dá. Dizem que eu sou mal, mas eu não vou mais. Tô ligando a parte da no ar. Esperando a droga bater. Existe essa porta não se barba. Pela mesa conta grana. Sabe do amor com essa mulher. Safira, as filas morfina, então desculpa fila. Não pego mais fila, encomendo bebão. O esquema é caro que todo Natal. Essa neve tá branca igual pasta de tal. Quero mais cinco pacotes do doutor. Divino das paredes, vou chamar de mal. Cê tá se doendo, tá passando mal. Relaxa que o disco manda, mano, valeria. Foi no céu, já inventei dicionário. Essa fita me escuta com vulva colada. Falou comigo, cê estão encabulado. Com a cola na esquina, é mais do lado. Fora, e não aguenta tá fora. Se tem tudo, não tenta, porque nós é sobrevivência, nesse trato de vida, né? Hoje eu não me sinto mais, mas olha pra essa vista que me toca. Dizem que eu sou mal, mas eu não mar. Deixa quem fazer jogando mais. Esperando a droga bater. Deixa essa porta não se bata. Pelo menos eu faço grana. Sabe todo mundo que essa mulher. Não me sinto mal, mas olha pra essa vista que me toca. Dizem que eu sou mal, mas eu não mar. Deixa quem fazer jogando mais. Esperando a droga bater. Deixa essa porta não se bata. Pelo menos eu faço grana. Sabe todo mundo que essa mulher. Não me sinto mal, mas eu não quero Polícia Rodoviária Estadual na madrugada de domingo. Sabendo que eles querem o papel. Minha cara agora tá no jornal. Recebo a ligação do meu pai. Achando que tá tudo normal. A mídia não me deu um troféu. Quando eu fui campeão nacional. Agora quer me fazer de réu. Infelizmente eu sou imortal. Minha mente segue blindada. Minha lágrima já caiu. Foram mares de desespero que afogaram meus inimigos. Agora tudo tranquilizou. Aquela nuvem negra passou. Aquele jovem negro. Quase que eu caio na ilusão. Na
abrir. Procurado, cinco estrelas da cidade, da favela. Ou no asfalto, a rua fez um novo rei. Comentaram nas esquinas, deram início pra chacina. Visionário tão novo, mas foi por pouco. Quase que eu caio na ilusão, na ilusão. Ó, se der 10 e 5, Matheus, quica esse carinha do Slit 9, tá? Não deixa ele solo. Eu não sei nem quem é ele, pode quicar ele. Andei no meio do fogo cruzado, me preparei para causar incêndios. O perigo vem de todos os lados, não deixe se enganar nem quando tá silêncio. Eu enxergo lá na frente, me chamem de luneta. Dançando com a vida, passei da fase da treta, mas resolvo tudo do meu jeito. Danos no estalar de dedos, minha mãe falou, filho, não estente em tempos de crise. Vocês são remédio em tempos de gripe. Roupas quando o frio atinge. Então todos nós somos de grife. Tá, falta só dois no slot 9. Tô, agora eu tô. Eu sempre tava se escutando. Ei, a tag da H2O é CNB? Não, é H2O. Então por que tá entrando pode dois caras da CNB? Pode quicar esses caras aí. Pode quicar esses caras da CNB aí. Quica todos dois. H2O vai estar fora do treino. 2 e 5 roda, Matheus. Valeu, H2O. Foi muito bom enquanto vocês estavam no treino. Ou não. A Bad Wolf entrou? Entrou. Esses caras são brabo, tá? Dessa vez entraram. Eles são brabo, viu? Caraca, tá todos os loot. Que lindo. Da H2O, forte. Tem quatro telando. Quem é esse outro? É o Itachi. Pode deixar, então. De hora, pode Caraca, rodar. Caraca, mas... Olha, duas fortes, viado. Ai, que lindão. Nunca aconteceu isso, tipo, viu? Vê se você clica. Coisa linda. Ou pega lá na Colômbia. Vai, pode rodar, mano. Não, roda, já tá avisado. Só roda. É, só roda, já tá avisado. Cansa, não. Eu sou comendo área. Valeu, tropa, sai da cal. Valeu. Vamos lá, tropinha! Tá. Isso. Tá com quanto tempo de delay? Sabe? Não, nem. Gostei, Matheus. Nem consegui configurar isso ainda. Não procurei, Matheus. Tá top, Matheus. Gostei, pra caralho. Mata ali. Ele sempre demora mais pra entrar no primeiro som. Pois é, não, ei, agora... Tá ligado, você vai narrar.
Eu vou comentar. Não consigo narrar, não, velho. Vou ter, vou, posso tentar, mas não garanto narrar, narrar. Massa. Por que, macho? Tu lembra? Tu lembra que na época que a gente fazia vídeo pro YouTube? Que a gente imitava muito, mano, quem a gente assistia? Sim, sim. Pois é, mano, é mais ou menos isso que pode acontecer. Trocação. Tô escutando, é outros caras aqui. Eu tô mutando, já tô mutando já aqui. Deve tá entrando, tá. Ó, a galera da Coffee já caiu, Alin Village. Xirra, tá em navio. Galera da Colômbia, caiu ali tudo. Caiu ali tudo. Coque, hein? Coque, hein? Galera da Colômbia, coque. Galera aqui já... Segunda line, hein? Da Colômbia, caindo em pique. Ó, já vou mandar um salve aqui pra galera da Bad Wolf e da GL4 que estão em peso aqui na live. Boa, boa. Salve, salve. GL4 tá caindo ali, tá caindo, vai pra Postnock, certeza. Parar ali em Fak, que vão pra Postnock, Galera da Vink, tá em Shipyard, que é a cala da galerinha da Forte, hein. A GG, tá em Observatório. A BW tá em Mars, pode ser que a Bad Wolf que encontre a galera da G4, que a G4 tá em Postnock. GG, a BW tá ali em Mars Electric, a DZT tá em Mil, e a galera da UOL tá em... Trocando com a galera da Colômbia. Trocando com a Colômbia, squad 5, squad 5, trocando com o squad. Tavinho já matou 12. Um. Peraí que tá carregando aqui ainda. O Tavinho matou um. Tavinho caiu em chipiar, que é a calda forte. A Walker lá no fim. Respeita a forte, já levou um ali da Vip, tá se posicionando. Eita, caiu mais um da Vip, foi de ralo também, falta o Falcão, Falcão tá ali, Camarotano tá olhando ali, bonitinho, Dracon. Ele já tá pegando fuga, mano. A outra forte tá ali descendo pra chip, viu? A squad 2. Eita. Pessoal da VAP. Eita. Galera da VAP já tá indo ali pra chip. Vai de encontro com o Ziggs, hein? Pode ser que encontre o Dracon ali. Na chip. Ali em Plantation, viu? Ó. Colômbia, squad 5, trocando com a galera da UOL. Só que eles já meteram o pé. Chacal da galera da Jesus Crazy lá na Rim, mano. Sim, é em Rim. Presta atenção no Guga da UOL. Pera aí. No começo fica crashando. Tá todo mundo fraco, L7, tudo ali na casazinha limpinha. E o Guga sozinho lá. Lá perto de Bima. Um salve pra UOL. É isso aí, mano. A UOL sempre esteve presente nas minhas organizações. Olha só, a Colômbia vai tretar com a galera da UOL, viu? Só que a UOL tá metendo o pé, jogando com a Colômbia. Olha o Alves, levou capão, maluco. Tá carregando o jogo ainda, demora demais a primeira aqui. Tô tentando, gente. Eita.
A galera da Forte, a galera da Forte, os Cadinhos Forte 2 vão ali na represazinha. Pra vocês perceberem, mano, como eles não combinaram queda. Eles não combinaram queda. A Sul já viu, já. Eu acho. Caraca, eles vão se encontrar, mano. Não tem como. A galera do Squad 4 vai se encontrar com a GM4 também, viu? Deixa eu ir pra eles aqui. Nem telei os outros ainda, mano. Ó, Squad 4 aqui, já. Tem uma galera da Colômbia. Squad 5, outra line da Colômbia, que também tá tretando na minha equipe, já. Tá derrubou um. Tá tretando com a galera, essa treta tá desde o começo da queda já. E a UOL tá metendo o pé. Que esse pessoal que tá aparecendo pra mim é L4, a pessoa da GL4. Tá ali em poste 9. GL4. A Viking tá lá em hangar só com o cara. Ele de começo. A GG. E essa call aí, da Viking ali em hangar pode ser perigosa, porque a GG aqui eu acho que já vai pra lá. Maloca mandou dancinha aqui, vou deixar o like já. Tô indo lá pro observatório. Tem alguém observa? Tem alguém observa sim. A galera da GG, Squad GG, ali no observatório. Não, foram eles mesmo. Tá falando que a GG. Olha, se encontraram. Só da Forte. Se encontraram, só da Forte. Um e dois. Uhum. O Lip já foi de ralo. A Manuzela acabou de ir de ralo também. Foi mal, galera, se tá travando um pouquinho aí. É porque toda vez que esse jogo começa a rodar, ele trava um pouco, mas depois melhora, né? Já vai se inscrevendo aí, ó. Quem tiver pelo YouTube, vai seguindo quem tiver aí pela buia. E é isso aí, né? Vem zero kill, mas... Não queria falar, mas a Colômbia foi atrás da UOL. Cadê? Squad 4 tá indo atrás da UOL, já tô ali por trás de cota. Enquanto a UOL tá ali na casinha, foram atrás, tá? Sendo que o L7 tá separado lá em cima, lá em pique ainda. Não sei qual é essa estratégia da UOL, sempre fica um bem distante dos outros. Opa, a DZT também tá em cota, tá? A DZT também tá em cota, tá ali na outra casinha L. Queria dizer nada não, mas o Igor tá de 2k, viu, mano? Tá aqui no Nebrapo. Olha só, GL4 já tretando com a galera da Colômbia. Galera da Colômbia, GL4 tão tudo em cota, mano. Só resolver se encontrar lá, filho. Capão do Raposo. Meio que é isso, a galera da Forte ali tá na casa ali. A casinha central ali embaixo, tá tretando. Matou o L7 que tava muito separado, cara. L7 tava lá em pico. Tá tretando também a galera da Colômbia com a galera da GL4. Cara, muito trocação. Olha o Dracon, só ele. Ele tá sozinho ali, mano. Time pra clock tá aí agora.
GG tá em factory ali. BW, que é a Bad Wolf. Tá tranquila, tá longe de trocar. As fortes se afastaram, mano. As fortes. Ó o Vett mandando dancinha. Meu Vett. Mandou dancinha, deixou o like, velho. Que é esse, hein? Apresentou. Forte Vênio. Tá vindo forte sul. A forte já pegou. Posição muito boa, cara. Pegou ali. Em cima ali. A Colômbia matando. Eita, foram dois, hein? Agora, ó. Colômbia contra Colômbia. Canon. Pegou a galera ali da DZT agora, mano. Galera da DZT vai acabar com a galera da Jane, tá ruxando. O Igor com duas. Só tem um da GL4. Porra, o lança. Deitou dois. Será que vai dar metade? Vai cair por de cima, foi a forte. Forte levou as duas kills, mano. Jogou bem. Representou ainda. Sou louco. Posição ali da galera da JC, da forte JC, tá muito boa, tá ali no farolzinho, tá tendo trocação. Vou ver aqui, a forte tá rushando na Colômbia, viu, mano? Squad 5, ó. Se squad 4 ficar atento, mano, pega essas tudo, mano. Sim. Enquanto a GG tá lá em push. Suavono. Fora de trocação, Bad Wolf lá em Sentosa. DZT lá, no meio da trocação. A Warner tá viva ainda lá do outro lado. Por enquanto, um squad foi retirado. Olha onde é que a line da Jesus Christ tá, mano. A line da safe tá muito boa, cara. Eles não vão ter que se movimentar muito, dependendo da safe, da onde a safe vai ser muito grande, pegar a safe. NS tomou 150. O pessoal da Forte, mano. NS? Sim, do squad 2. Forte é NS. Sim. NS. Ó, o Vene morreu. Eita, a Colômbia levando o Vene. Fast levou um. Só tem um Vence agora. A Forte conseguiu, só falta um. Eita, totalmente hype. 8 kills já, Forte, viu, mano? 8 kills aí. O DGzinho acabou de ser deitado. Fala o squad da Forte. O Duzão morreu, ó. Da Jesus Crazy, né? A galera da Forte, da JC, tá trocando, pegando as kills ali de cima. E o interessante é que a galera sabia que a GG tava ali porque o drone mostrou. Esquece. Tela esquece. Amassando 98. Ah, tô vendo. É o pessoal da Forte ali. É o pessoal da Forte ali. Que ainda não fez nenhuma kill. Ah, deixou passar, dá pra mirar na cabeça. Ele vai tomar costa, mano. A gente dá forte ali em cima na garagem. Olha o Draco, onde tá? Davi. Ali na casa, ele tem um squad ali na casa quebrada, na frente dele. Tem uma mina ali. Olha, dois carros quebrados. Ele vai ficar nos carros. E tem squad ali com ele. Eita! Olha isso! O que ele vai fazer?
Não tava aqui. Tá difícil a situação dele aí. Ah, tomou. Olha. Não tá o posicionamento da galera da VAP, cara. Olha o WQzinho. Eles não. Metendo a SVD na cara da. A galera da VAP acabou de encontrar a galera da VW. Porra, capão do DLC. O Zara acabou de ser totalmente aniquilado pela galera da forte da JC. Mano, 22 vivo, olha essa safe. Tá bom, hein? Meu Deus. A sua foi de rala. Tavim vai cair também, ó. Tavim vai cair ali, ó. Opa! Deitou ali. Ah, mano, o posicionamento da VAP tá bom, viu? Olha onde é que o gato tá já, ó. Quad 3. Eles pegam um posicionamento, muito bom de safe, cara. Mano, você nem pra onde. Tem nem quem pelado. Olha o posicionamento que tá de fato da Colômbia. O maluco ali já levou tudo fraco da wall. Trovão foi de rala. Era o último da Bad Wolf. Tavinho tá vivo ainda, viu, mano? O Tavinho tá ali, o Tavinho tá ali, segue ele com 4 kills, segurando ali posicionamento. Tela BW ousado, mas a galera, mano, ele já até é morto. Não vai deixar ele sair dali, cara. O pessoal da BW já foi tudo, olha essa safe da Colômbia, cara. Se o Black Mage pra ele, certeza. Squad 4. GG trocando ali. A galera da DZT. As três fortes estão em peso viva, viu, mano? Tão em peso. Vou gravar, vou até lá a Colômbia, mano. Tem pra onde é. Eles estão ali na GG, viu? Galera da GG. A galera da DZT também já foi reparada pela galera da Colômbia. Eles estão segurando ali todo mundo que tá ali, cara. Todo mundo que tá ali. Aí o lança. Olha isso, cara. Galera ali. O Gold levou 3. Olha o Farias. Amassando, cara. Jogando fino, Farias com a 98. Gold leva 2. Olha o posicionamento do Gold. E vai rushar? Tá rushando. Olha isso, mano. Quer nem saber. Caraca, doido! Boa. Tá brabo demais. Vai levar costa pela galera da GG. A GG tem uma possibilidade muito grande, GG amassou, cara. Mesmo sendo marcada, conseguiram chegar perto da guarita, e também tiveram sorte que o squad da forte chegou ali pra poder tirar um pouquinho da atenção deles, né? Jogaram muito, fino, pra baixo, isso aí, mano. Não tinha feito nenhum aqui, ó. GL4 ficou em último. Colômbia em décimo. Binks em nono. A UOL em oitavo. BW em sétimo. Em sexto, a Line 085 da Forte. Em quinto, a Line Vapo da Forte. Em quarto, DZT. Em terceiro, a Line Disgrace. JC. Segundo, Colômbia. Primeiro GG.
Será que tá GG que mesmo, mano? Isso, tropinha. GG tá top. GG tá top. 11 kills. A GG fez goiada. A GG fez goiada com 11 kills. Jogaram bem a posição que eles estavam. Conseguiram sair de uma posição muito privilegiada. E só esperaram a galera descer agora e aniquilar tudo. Jogaram o filme. Um intervalo moço naquela água. Valeu, voltamos já, galera. Vocês podem vir me mamar. Mantendo vivo. Mantendo vivo o sonho da esquina. Mantendo vivo o sonho das esquinas. Mantendo vivo o sonho das esquinas. Matheus, coloca o purgatório, viu? Não esquece. Eu posso porque eu tenho fé, me deixa pintando a minha tela. Um verso do hatch salvando mais jovens do que o mandato do Cristo. Vou botar é Kalahari, filho. Tem Kalahari agora. Imagina ele tacar um Kalahari aqui no meio pra galera. Ei, Matheus, tô mutando aqui porque minha voz fica saindo na transmissão. Tá, é pra sair. Então, tudo bem. Agora tem que calar, galera da GG amassou. Galera da VAP vai fazer substituição, viu, Matheus? Fica ligado. Mas nesse cobertor lucro não vem na mão, então eu vou pra cima. Mantendo vivo o sonho das esquinas. Mantendo vivo o sonho. Tô desligando aqui, viu, Vini? Vou focar aqui no coisa. Valeu. Mantendo vivo o sonho das esquinas. Mantendo vivo o sonho das esquinas. Galera da GG amassou, galera. Amassou. Jogaram o fino. Eles têm que mandar até fotinha já no grupo de X-Treino. Tão voando os meninos, tão voando. Isso aí, galera. Vai deixando o like. Dando fogueirinha, isso aí, tamo junto. Olha só, hein, galera da VAP fez substituição. Colocou 100% capa, esse daí é brabo, viu? É, bichão. Tô jogando fino. Juro não passar de hoje, isso é só pose. Fica toda se fazendo, mas enfim você vem pra resenha mais tarde. Marca de base o que tu preferir. Tô jogando fino. As lines da Forte jogaram muito bem. Eles não tiveram, algum deles não tiveram posição, mas tiveram muitas kills. E como é tabela de LBFF, as kills valem muito, cara. As kills valem muito. Jogaram muito bem. Me liga, tem coragem de beijar sua amiga. Vem fuder minha vida. Vou morder essa bundinha linda. Tem um uísque bala 12, ouvindo MC Pose. A mulher senta em mim. Se quiser, tá eu e Paulinho. Isso aqui não acaba hoje. Meu direct cheio de emoji. Vem mulher, senta pra mim. Vem que vem, amor malvadinho. Mina, cê sabe como faz. Abusa mais desse poder que cê tem. Ela vem jogando assim. Rebola, vai, empina mais, olha pra trás e curte a noite, meu bem. Juro não passar de hoje, se é só pose. Fica toda se querendo, mas no fim você vem pra resenha mais tarde. Marca de base, o que tu preferir, baby, fica à vontade. Ela quer jogar pra mim, usa mais pra frente. Me puxou pela camisa e me olhou diferente. É que ela sabe que nós é. O Guilherme tava falando que minha voz tava duplicada. É, como se eu estivesse dando retorno real. Tô vindo pra dar gol já. Ela gostou do meu
desfile meu traje. Me convocou pra fazer sacanagem. Água de band no copo ela gosta. Mas já gol, Matheus. Das faixa rosa, cara do momento, é isso que ela diz. Pode evitar uma par no CPX. Ela quer sentar pro pose e ouvir no alimento. É o Mauro no beat. Mina, cê sabe como faz. Abusa mais desse poder que cê tem. Ela vem jogando. Beleza. Bora pra mais uma, cara. Caraca, galera da Chile conseguiu fazer 42 pontos nessa hora. Só nessa aqui eles fizeram 42 pontos. Só no mundo da GL4 da BW, mano. Pode começar. E tem 5, né? Tem 5 galera telando. Pode rodar. Galera que tá assistindo a live aí, ó. Avisa se tiver dando retorno, qualquer coisa do tipo, mano. Tá de boas. Agradeço o feedback de vocês. Isso aí, galera da Valve Squad 2. Entraram dois, hein, até agora. Dois não entraram. É, o Guilherme tá falando aqui que minha página tá saindo duas vezes, Matheus. Tá. Guilherme falou que sim. Já ouvi. Fala aí. Opa, mozinho. É. Não sei porquê, mas tá saindo no microfone o teu som. Tá, o coisa do meu jogo tá mutado. É só a voz dele, é como se tua voz estivesse saindo aqui no Discord e estivesse saindo no meu microfone também. Ah, tô ligado, como se estivesse saindo em outro canto, né? Baixa o volume de algum canto, não sei qual. Foca na live, vou tentar falar menos. Então. Dois da VAP. Agora da VAP entrou só com dois, hein? Ah, Line 085, cara, lá em Brasília. Usados nada. É, junto com a galera da Colômbia, Scott 4. Mas eu acho que o Scott 4 vai lá pra bombeiro. O GL4, Squad 6, caiu junto com eles. Tem gente em Sky. Rolando tá indo pra Fire. Tem gente com a Rio. GL 4 postes estão na mesma cal, cara. Com um do lado do outro. Um do ladinho do outro. A Vinx também só entrou 3, né? A Vinx só entrou 3 também. Tá lá em Cross. GG. Tá em Brasília também, a GG. Tá em Brasília na parte de baixo, viu? Vai ter muita trocação em Brasília. Bad Wolf. Tá em Central. DZT tá lá em Mabuo. Ah, o UOL também só caiu com o P, né? Ó, tá. O Guilherme tá dizendo que o meu áudio melhorou. Só dá pra escutar só um pouquinho, o Guilherme falou. É porque galera da UOL tá lá em Mabuo também, viu, galera? Eu baixei o som do computador. Galera da UOL tá lá em Mabuo também. Não sei se é no Discord como é que ele tá. É, a gente vai vendo, né, mano? Baixar teu volume aqui no Discord. Ó, o Guga do Squad da UOL caiu lá em Mabuo. Tá parado andando ali. Entrou agora, ai não. A galera da ZT nem... Ua, caiu, será? Tá paradão. Caiu.
caiu. Certeza. E eles estão com da a skin tudo igual, mano. Pois é, estão com a skin tudo igual. Então, os únicos espaços estão com os únicos espaços igual. Ó, o Guga voltou, É, tá ali, ó. Aí, quem pediu pra telar o ousado tá aí, mano. Não, pediram pra telar o BW ousado. Vai lá em central, cara. Vai em central, esquadrão, 10, 10. Tá tranquilo, não, chulão. Tipo, perto, perto. Tá ligado? De boas. Galera da Colômbia. Galera da Colômbia. Lá em Ville. Outro comentário mais pra Lambert. O que tá me preocupando mesmo aqui, mano, é o squad. A gente tá trocando. Que já tá trocando. Já tá trocando. Já tá de um squad. Dá GG. Squad da forte contra o squad da GG. O flanqueando pela esquerda. E tá muito bem loot já, viu? Coloca tá muito bem de loot. 4x4, capa 3. Muito bem. Galera da Forte tá recuando, tá vindo aqui andar pra aqui pra casa do Harry Potter, pra casa do Harry Potter. Tá querendo não, tá grande chance de ter bem de luz. O caminho já levou bala, já caiu, já sim, né? Mas é encerrado, né? Galera da GG não tá de brincadeira, né? Eita, tá ruxando já, o maloca já tá lá com a cara da morte. Esse tá chegando e o charão tá em cima, flanqueado, cara. Boa, mano, jogaram bem. Jogaram bem o pessoal da GG, mano. O maloca caiu, hein. Já foi totalmente hypado, quase da forte. Totalmente hypado pela galera da GG. Barbinha vai chegar amanhã, mano. A Barbinha rara. Barbinha tá aí. O cara tá aí. E ó, mérito para o Rei esquece. Matou os quatro. Das quatro. Caraca, sério, mano? Fala tu, Matheus. Ih, mano. Esquece. 4, nem saber. Tô tentando achar o negócio do volume aqui, mano, mas não tô. Ó, pra você não ter ideia, o que é importante é nesse treino. O que é importante. Vai, fala aí. Na sala passada, a forte. Sexto. A Line da Forte, que é a Line que acabou de ser hypada, ficaram em sexto. Tiveram mais pontos em segundo lugar. Uhum. Tiveram mais pontos com quem. E foi outra line da Forte. Por causa da kill. Foi outra line da Forte. Só por causa da kill. É, meu filho. A galera da Colômbia tá ali em central, chegaram em central. A galera que tá W já tá nas casinhas lá atrás. Achei a Colômbia passei, a BW não quis. Treta. Do outro lado, pessoal da Vapo aqui, mano. Trave só com dois é ossado. Eita, a galera da Vapo tá pertinho da galera. Ó, um caiu da Jesus Crazy. O Gold já foi. Já foi de ralo o Gold. Deve ter sido pra GG. Certeza, sabia que foi pra GG. Foi pra GG. Eita, um da GG acabou de cair. Quem tá acabou. Ai, meu capa. O Itachi caiu, mano. Voltou agora. A GG amassando, eu não tô tentando a GG. Ele amassou.
Mano, olha o tanto de kill, mano. Olha o capa, mano. Que capa. Quem é que tá ali junto com... A galera da Forte, com o chat da Forte. E olha a posição do Itachi, cara. Olha onde o Itachi tá e olha onde ele tá. O Itachi vai ficar aí por um bom tempinho, viu? PH caiu também. DZT tá matando. Eita, DZT vai acabar. Só tem mais um da Colômbia. E chegou outro squad ali. Foi outro squad, o outro squad da Colômbia chegou ali. Acho que eu consertei o retorno, mano. Muita trocação, cara. Fala tu aí. Muita trocação, mano. A DZT acabou de ser hypada, mano. Foi dois squads da Colômbia. Dois squads da Colômbia chegaram aqui. Onde é que o Itachi tá já? Já vi, eu só te falei. O Itachi tá. Marotando. O Itachi tá marotando lá em cima, cara. Ninguém tá vendo ele. Enquanto a Colômbia tá amassando o squad da DZT. Já, aliás, já foi amassado, né? Subiu. É o squad subiu. Da Colômbia. Ixi, tá aqui, já é. O que o Tati vai fazer? Tati caiu, hein? E Tati foi lá pra baixo, mas aí foi eliminado dando de queda. Só tem 16, mano. Caraca, a galera tá. Tá nem aí, a galera tá saindo rushando. Só tem 16 vivos só. A galera tá rushando, mano. Culpa da GG, que já matou 11. Só da Vikings. Mataram 11 já. Comigo, pessoal da Vikings. O Sarão tá ali, ó. Matou 11, a galera da BW tá ali chegando em Brasília. Sorão ali. A galera da Walt tá ali em Brasília. Já, mano. A GG tá com 11 kills, cara. A Vig tá com 11. O Gadiel caiu, mano. Gadiel caiu da BW. Gadiel. Eita. Confere o retorno aí, confere. Aí deu ruim, viu? Não, o retorno tá tranquilo, mano. O Guilherme acabou de me falar aqui. Aí fica difícil, viu? Porque o próximo gás vai doer. Vai doer. Tá da UOL ali, vai ser rushado. Tá em Brasília, viu, já. Eita, que capa que o Leque deu agora. Alves já caiu. Fuga vai cair também. Pra galera da UOL. Fuga vai cair também, né? Porra! Já era. Eita, meu Deus. Então corre, é o Zimbolt. Trocação da UOL e a UOL, mano, a UOL já sendo hypada pela Colômbia, né? A Colômbia tá rushando feito doida, cara. Não tá nem aí, mas o Vessan caiu, viu? A Colômbia tá querendo kill. Nem que tenha que perder um player pra ter essas kills, mas elas estão indo rushando feito doida. Olha a granadinha. Cara. Meu Deus. Ah, era. Derrubou um UOL, hein? Acabou de deitar um. Tá. Mas não. Como não? Era 4x2. Jogou muito, jogou bem. 4x2, tá atirando em outro aí já.
Tadinho, o cara passei. É o Chorão que tá ruxando ali, ó. Sério? O Chorão tá ruxando, da GG tá solo e tá ruxando. O doido tá nem aí. Tá nem vendo, velho. Tá mostrando que o treino individual tá em dia. Tá mostrando que o treino individual tá em dia. Caraca, doida! Jogou demais. Agora vamos ver se ele consegue dar uma parada, né? Porque a Vapo já tá trocando ali também com ele. Já tá mirando ali, já tá trocando. Deu muita gente, mano. A BGG rushou em tudo. Morreu, cara. GG rushou em tudo, mano. Quis nem saber, levou 11 só. A da Vicky. A Vicky está tranquilona, tá, mano. Nossa. BW também. Paz. O salve tá de Alp. Quero ver se ele não. A Billy Jean. Olha o Billy. O papo não tá marcando. Olha o Lip, vai derrubar um. Caraca, não tem gente. Ah, vão rushar neles ali a coluna. Olha o leque de bocão. Vai ruxar ali, certeza. É, ó. Quis nem saber. O leque vai ruxar ali, ó. Derrubou um, já. Eita! É o dois na granada. Derrubou dois na mina. Derrubou dois na mina. Eu jogaria uma granadinha ali já, só pra finalizar. Vai ter jogado a granada. Acho que ele não tem, né? Colombo amassou. Colombo aí que tá vindo aí já com 7 kills, tá? 7 kills. Essa Colombo não que participou da peneira. Não foi essa Colombo, foi a Colombo que já foi hypada. A Colombo que participou da peneira já foi hypada. Acho que o pessoal da Vix tá querendo boiado, mano. Só que. Pontinho, sem kill, fi. 20 pontinhos sem kill nem adianta, cara. Ah, sábio. Eita, que bala que sábio errou. Não tem que pegar safe no aberto, viu? Eles vão ter que ficar pegar safe no aberto. Demoraram muito 50. Pra pegar safe, então são muito ruins. Vão ser marcados agora pela galera da Colômbia. E a BW tá lá atrás, viu? Tá atrás deles, ele vai rushar. Tá nem aí, tá nem vendo. Caiu um, eu acho. Caraca! Pô, todos, filho. O grande já foi. É o Sals. A safe. BW Trovão? Eita, tem opção da BW, BW, ó. BW puxando ali na Colômbia, já levou um. Tô dizendo aqui, bora BW. 2x3, né? 2 da BW, mano, ainda. 3x2 aí, mano. Eita. Tô bom, tô bom, já foi. Tô ficou na trocação sozinho, Sado, cara. Tá. O usado foi rilar. Subiu o usado. A Colômbia vai engolir ele agora. Vai pegar esse safe. Vai pegar esse safe. Olha o Sábio. Ele tem 150. Ó, oh, lembrando que o salve ele. Salve. Ele tá de lança, hein? Salve tá de lança? Tá de lança. Será que ele vai imitar? Salve tá de AW em lança. Será que ele vai imitar? Não, a possibilidade agora aumenta demais, cara, deles ganharem essa partida. Aumenta demais, mas. Eles têm que fazer alguma kill, cara. Não tem como. Ó, o drop ele tá em cima da casa. Tá lá o Sábio. Eita! Vou usar o olha, se liga, olha lança, olha lança. Ah, errou. Errou.
Ah, gastou a bola do lance. Tá sem arma de rush agora. Ah, errou de novo. Já era. Já era. Foi difícil, viu, sabe? Já era, fui era Colômbia. Quatro, seis, sete. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kills, mano. 10 kills. Ó, eles ainda não pegaram a quantidade de kills que a DZT fez. Ou a GG fez, viu? A GG fez muita kill, cara. Colombo em primeiro com 10 kills. Caiu ali, ó. Olha aí, mano, a Vinx fez o quê? 17 pontos agora. A kill é o Sara. 17 pontos. E só. E só. 17 pontos. Ó, terceiro colocado. A GG. Conseguiu, a GG conseguiu 12 kills, cara. Um quinto lugar, mas com 12 kills. É muito provável que seja a que mais pontuou nessa. 4 nessa pontos queda, só de kill. Boa. 24 pontos só de kill, pontos, cara. É muita kill, é muita kill, é muita kill. Dois squads não quiseram nem saber e foram matando um squad atrás do outro. Não quis nem saber. Foram rushadão. E não quiseram nem saber, mano. A última é o quê? Aquela rara? Não, né? Bermuda. Última bermudona. Intervalo aí, tropinha. Tropinha! Intervalinho aí. Olha pra trás e curte a noite, meu bem. Juro não passar de hoje. Se é só pose, fica toda se querendo. Mas no fim você vem pra resenha mais tarde. Marca de paz, o que tu preferir. Baby, fica à vontade, é. Marca de base na Polo da Lacoste. Fica à vontade que a tropa patrocina a festa. E se tem uma alegria, ela joga mistura no copo. E se a conexão tá tendo, ela se joga e não nega. Vem desbicando com os menores de carrega. Hoje o dia tá bonito pra você fazer o que você quiser. Cada vez que você passa é um show sem plateia. Eu na primeira fileira, padrinho de pé. Quem diz que mulher não é forte, não sabe da força de uma mulher. Quem não reconhece essa força é um fraco de alma e um pobre de fé. Todas, nenhuma é igual. A maioria querendo viver algo que é fora do tradicional. Atrás de coisas que possam te surpreender. Mina, cê sabe o que faz. Por isso você abusa e faz malabarismo com a bunda jogando pra trás. Mateus, eu só te quero ver. Coloca ali o forte gold. Bota ali o forte gold pra... Pra sei lá. Mina, cê sabe como faz. Abusa mais desse poder que cê tem. Ela vem jogando assim. Rebola, vai, empina mais. Olha pra trás e curte a noite, meu bem. Juro não passar de hoje. Se é só pose, fica toda se querendo. Mas no fim você vem pra resenha mais tarde. Marca de paz, é o que tu preferir. E lembrando que a Colômbia jogou esse segundo, essa segunda partida, o que não jogou na primeira partida. Porque na primeira partida eles caíram de 10, com 3 killzinhas só. Caíram muito cedo, cara. Então eles quiseram fazer muita kill. Esse foi o objetivo deles mesmo, rushar pra ganhar muita kill, pra pontuar na segunda queda. Porque na primeira queda eles não pontuaram quase nada, cara. Décimo lugar é 2 pontinhos, tá ligado? Pontuaram quase nada, entendeu? Então, foi muito bem. Eles conseguiram, eu acho que eles queriam isso mesmo, que eles queriam puxar pra poder ganhar kill, pra poder ter uma pontuação melhor nessa queda, porque na primeira queda eles jogaram muito mal. Ela dança me olhando e mexe no cabelo. Ela para tudo por onde passa, do nada me liga e fala. Tô no Rio de Janeiro e pega a canga e vai pra fala praia. Fala tu, tô aqui. Gata, porque o tempo não para. Vejo ela deitada na sala, sabe que o que nós tem dinheiro. Eita, minha. Cifras. Aí é foda. Minhas visões, versos, versões de como ela conquista corações. Então deixa de bobeira e vem cá. Tu sabe que sexta-feira não dá. Porque eu devo estar cantando. Um minutinho lugar pra começar, hein? Eita, vamos aproveitar. Então deixa de bobeira e vem cá. Tu sabe que sexta-feira não dá. Mateus, devo estar cantando em algum lugar.
Vai telando aí, vai fazendo as coisas aí. Que eu tô fazendo aqui a tabela. Tá? Sexta-feira não dá mais na segunda-feira, eu tô passando. Logo aí. Depois que esse estranho terminar. É só escolher o lugar depois das sete. Eu tô livre pra gente. Moeda. E aí que eu morro de saudade como sempre. Tô longe, mas tô lutando pela gente. Calma aí, não começa agora. Que falta me faz aquele cara. Se nós não tá junto, é claro que eu tô carente. Eu vou mandar aqui pra Pita, vem cá, fica mais um pouquinho. Pita. Pode começar. Onda, parece ter fim, é. Até que enfim que eu te encontre. Lembra daquele segredo que eu te contei? Ou será que eu sonhei? Com ela do lado, acho que eu sou rei. Salve, Loud Pitbull. Que é isso, mano? Que presença da Loud. Que é isso? Eu devo estar cantando em algum lugar. Eita, vamos aproveitar. Então deixa de bobeira e vem cá. Tu sabe que sexta-feira não dá. Uma queda. Bermudovski. Inspirado, sou um homem de sorte. Voando mais alto, ficando mais forte. Note que todo menino é um rei. Hoje eu sei, eu estourei uma loja no banco do carona. Ela é maravilhosa. Ouvindo Madonna dançando espaçosa, azul e rosa. Reflexo neon, toda convicção pode ser perigosa. Com ela a vida tem momentos incríveis. Com ela todos meus sonhos são mais possíveis. Lucros invisíveis são melhores. Separados somos fortes, juntos imbatíveis. A estrada da vida é a mesma da morte. O ronco do motor consegue ser mais forte. Defendo o malote, nós te conquistamos. Com competência e fé, ignoramos sorte. Montei meu esquema, hoje eu tô de nave. Eu e minha pequena na velocidade. Oi? Olhos cor de pérola, luz da cidade. Tô aqui, pô. Filme de cinema onde ninguém aplaude. Ela me diz. Mano, incrivelmente, cara, um comentáriozinho aqui sobre a partida. Eita, já tá tendo trocação entre a Colômbia e provavelmente a UOL, caíram na mesma cala aí. Tá tocando a música? Tá tocando música. Eu sei, eu tô... É o mouse, bom. Ah, beleza. A UOL já tá tocando pra Colômbia. Pensa, respeita a minha loucura que eu respeito a tua essência. Pode deixar, não vou só criticar o sistema. Sem paciência, o ganho é o esquema. Que não é solução, também faz parte do problema. Na sua história é real. Eu tô no Harlem, tô no TDK. Colômbia conta forte, mano. Respeitando aquele que me faz pensar contra. Tô vendo aqui. E aí, vai pra... Pode ser o Paragon. Dragão vai. Acho que o cara não tá forte. Ah, vá pro. Sabe, já caiu, o TH também. N ali tá. A Colômbia teve que ficar matando. Já salvou o TH ali. Voltando. Guarda. Tá matando ali. E ele é com o squad da Vikings, viu? Da Vikings, squad 7. A Vikings tá muito bem. Ela não tá jogando muito bem hoje. Porém, eu acho que ela já caiu com o squad justamente. Ó, o Vayne caiu. Já deitou o Vayne. Era o Vayne. Tá fazendo esse hypado, hein? Eita. Já... E já era, forte hypado. Porra, mano. Foram os primeiros a caírem. Sabe, levou 3, hein? Aí, ó. A Vicky já tá aí, já tá.
começando aí a ter alguma coisa. Cadê a GG a massa? Bora, manda assim. É, mano. Pode dar forte, né? Olha, já tá levando ali. Desde quem agora? Tem mais elétricos ali. Tem mais elétricos, acho que é a galera da GL4. A galera da GL4 tem mais elétricos. O Beric só tem um. É. Não, mas tô metendo pé já. Não tá caindo fogo. Mano, pelo quem tá em trocação. Tá aqui. Tentar aqui, mano. Nossa, tá tudo. É, negado, quando não tiver tendo trocação. Ah, o Google já caiu, mano. Ela, mano, mas... Caiu. O Alves já levou um da. É, o da pessoa da Colômbia, viu? Eita, menino. A galera da Colômbia gosta de trocação, né, cara? O Alves já tá pegando posição. Já viu, gente? Esqui. O L7 tá lá em cima. Tá pegando. Vai, Calê. Ixi, doido! Tom beleza. Tava. Fiz um. Tava porque. Desceu, já foi pro ralo. E ó, vale ressaltar: Paragon da JC ainda tá vivo, tá lá em Angai. Provavelmente tá ali, ó, fora de perigo, viu? Que não tem nenhum ali com ele, não, viu? Tem ninguém ali. A Colômbia chegando, né? Será que é a Colômbia? Ou tá marcando? Quatro marcando já. Meu Deus, é Colômbia contra a Colômbia, né? Não, contra o UOL. Colômbia contra o UOL. Tô vendo aqui. Olha só, mano, o lixo. Opa, chegou alguém ali em cima do morro pra pegar a coxinha. E já deitou L7, L7 acabou de deitar. Eu acho que fui pra galera. GG, mano. Da GG, mano. A GG tá ali. Mano, o estilo de jogo de alguns dos squads tá me surpreendendo muito, mano. Eles estão jogando muito separado. A GG, olha só como a GG tá. A UOL sempre tá. As três partidas jogaram. Caraca, muito separados. Mano, foram, hein? Só tem um chorão lá em cima, esse cara tá lá do outro lado. Olha onde é que o Kenji tá, mano? Sentosa, doido. Kenji tá em Sentosa, totalmente avulso, cara. E o Versão, ó, foi rajado, já tá metendo pé, tá sem colete, não tá muito bem, squad 5, tá sozinho. Poxa, que... Fazendo aqui, mano. A squad da Colômbia pegou a GG ali, ó, de costa. Squad 4 pegou a GG ali, costa. E vai pra cima, viu? Tá rushando. Não tá nem aí. Já foi. Ó, precisa da UOL, mano. Pegou ali o México. Assim. Muita gente ali em Cota. Cota tá sendo um lugar de muita trocação, cara. Tô me surpreendendo. Olha, puxaram na UOL. Tu vai cair já. E é muito interessante isso, essa treta em Cota Tua, porque Cota Tua não é uma call onde todo mundo quer ficar. Nem não, é de passagem, é né, mano? É um local de passagem, só pode passagem. Não tem muito cover,
fica ali meio que no aberto. Acho que o Bukaki derrubou um, mas já foi derrubada. Né? Precisa dar GG, mano. Tá ruim. O Alves levou um já. Só tem um Alves ali. Já caiu. O deitou, seu chorão também tá deitando. E vai levar lá de cima o Alves. Não tem como salvar nada. E a galera da Colômbia. Já foi. Ah, o Alvo. Onde ia? O Alvo vai cair, mano. A galera da Colômbia só fez a skillzinha que a Alvo fez. E a Alvo já era, mano. Que eu tudo fraco ali, ó. Usado aí, mano. Já vai. Escreve aí, deixa o like, mano. Ah, força. A galera se matou demais, mano, nas últimas quedas, na primeira foi 20 e poucos vivos ainda. Duas últimas quedas, nas duas últimas quedas, elas quiseram rushar, mano. Olha o Kenji, mano, olha a Colômbia matando o resto da wall. Colômbia acabou de hypar toda a wall, acabou de hypar toda a wall. Já estão aí, eles já estão aí com 9 kills, viu? Só o Hugo já fez 6, só o Hugo. O que ele vai fazer? Mano, quer fazer? Minha nossa, meu Deus. Ele vai esperar a galera sair dali pra poder ir, mano. Tem que, ele atirar. A galera tá rushando muito, Matheus. Muito, cara. Era pro pessoal da Viking também. Tava até agora em... Viagem eles ainda, mano. Olha o Kenji, mano. Tem que... Oh, pegar essa Barbie amanhã. Posso ressaltar uma coisa aqui, ó. A Wall, ela, nas três salas, ela só fez essas duas killzinhas. Sério, que elas, mano, fizeram nessa última. Elas não fizeram nenhuma kill, cara. A Wall... Não, mas acho que a Wall tava um tempo parada, mano. Não sei o que tá acontecendo com a Wall. Tá, ela não tá jogando bem hoje. Não estou jogando bem hoje. Mano, até agora eu tô entendendo o que você tá precisando fazer. E o Paragon já vai ser eliminado, cara. Tá sendo marcado ali. Pelo único da Colômbia. Sério? O único da Colômbia. Ah, mano, tá embaixo. Já era. O Paragon levou um capazão, mas o cara da Versace tá indo embora, viu? Conversando. Na verdade, eu acho que ele vai pegar o carro e vai rushar. Será? Tá rushando, cara. Tá. Caraca, mano. Caraca, levou o último. É, mandou dancinha da Forte da JC. Bancou. Foi levado. Os quadros da Forte já foram todos hypados, hein, galera? Jogaram bem só a primeira sala, mano. As outras salas não jogaram tão bem. Tal. Vão do rushar, mano. A galera da Colômbia aqui vai rushar no caminho aí, tá vendo que ficou play. Caraca, mano, o Kenji tava lá do outro lado da Sentosa, onde é que. Olha, a safe pro Kenji tá boa, viu? Assim, boa entre aspas, né? Tá perto dele. Jeff tá subindo. Da... Olha onde é que tá o Jeff. Tá subindo porra ali, ó. Olha onde tá o Jeff. Aqueles... Ele tá no canto da... Caraca, da... mano, tem três squads mirando na Vic agora. Porra, vai cair na cabeça. Quase morreu pro drop, mano. O crânio quase morreu. E um delas é a DZT, viu? É a DZT. Tem o...
WGF tá só GG King tá ali atrás. O da GL4 também, também tá só marcando ali. Tá só ali na. A Colômbia tá chegando. Na maior, tá aí. Galera da Colômbia, que a... acabou de pegar. Ó, de novo o Sábio tá com. Pra acertar agora. Ah, vamos ver, mano. Peguei, são três salas sim, mano. Essa já é a última. Foi três, cara. Foi três balas que ele errou, mano. É a última sala, amiga. Me fosse. Se fosse do meu squad, eu já diria. Opa, mano, vamos terminar mais um pouquinho. Antes de pegar esse. Ah, vai morrer pro top na. Olha o drop. Galera da Colômbia, certeza. Vai ser marcado agora pela galera da GL4. Da GL4, não. Sabe, é só petão. Não. Galera da DZT, DZT. Ó, oh, Colômbia sendo marcada pela galera da DZT que tá na melhor posição do safe. Melhor posição do safe, hein? Ah, vai ser. Ó, o GL4. Eita, já matando o GL4. Já levou já. E já vai matar o Tan também, hein? A W. Cara, ele levou. Só da DZT. E a DZT vai matar, mano. Já tá rajando. 37. Eita, o Page já levou um, hein? O Page já deitou. Levou na jabiraca, o capa nem existe mais, mano. Vamos aí indicar pra ele um Dorflex aí, um paracetamol, um de pirão. Ó, o diabo derrubou o gel. Caraca, ele tem quanto gel? Caiu lá atrás, não veio lá de trás. Ó, o Jeff. Jeff matou um, mano. Jeff tá solo e matou um. O GL4 já acabou de ser recado pela galera. O Jeff tava solo e matou uma pra. Vai ser recado agora, viu? Caraca, o moleque tem jogo. É o Kenji. Caraca, que Kenji, não queria eu não. Sei tudo, foi top, viu, viado? Olha a Colômbia rushando na galera da DZT, mano. Eita, deitou um. Opa, já, como é o nome da página? Deitado. Isso, mano, a gente não é isso. É, olha o nosso Instagram. É. Forte_OFC, mano. Segue nós lá, acompanha nós lá. Galera, agora. Porra, Page deitou mais um. Tem um finaliza, Felipe Cristo. Finaliza, Felipe Cristo. Ai. Eu tenho um peixe que vai levantar, viu? Ele levantou o diabo. Hypado, hypado. Eles jogaram muito. Quero ver o Sábio de lança agora. Olha pro Sábio. Olha pro Sábio. Vamos pelar o Sábio. Vai, meu filho. Usa esse lança, meu filho. Tá ali atrás do gelo, filho. Ih, tá com medo. Tem lança e não vai usar. Vai morrer. Aí, já era. 3 balas de lança. Eu tô tentando soltar nesse lança. O Colômbia amassou. Olha o Kenji, olha o Kenji. Vai pegar lá embaixo. Cara, peixe. Mano, esse Kenji vai levar ainda, mano. Ó, o Falcão levou o último da Colômbia. Vai, ó, Kenji, olha o Kenji, olha o Kenji, olha o Kenji. Olha o Kenji, olha o Kenji, olha o Kenji, olha o Kenji. Ah, não acredito. Caraca, mano. 3 kills, mano. Ele não ficou longe, não foi por acaso, não. É, cara. Ele foi longe pra poder salvar aí, né, mano? Vamos ver como é que foi GG, no final, mano. É, Buiá novamente. Buiá novamente. Segundo de novo, mas agora fez kill. Buiazinho magro, viu? Buiazinho magro da GG, 3 killzinhas. Vamos colocar a Vicky da... surpreendeu. A Vicky fez alguma coisa, né? Acabou de. Aí, 6 kills, segundo lugar. Jogaram muito. DZT aí também, terceiro lugar. Com 7 kills. Colômbia fez 9 kills. Colômbia, cara. 9 kills ali, só
O GHzinho e o Guzinho fizeram 9 kills, jogaram um fino. BW em quinto com 2 kills, nada demais. Mas jogaram um fino, viu? Essa sala foi muita trocação, muita gente, cara. As duas últimas salas, muita trocação. Muita gente morta no final, cara, mas... 16 ali, era ótimo. Isso aí, tropa. Isso aí, galera. É isso aí. É trocação mesmo. Isso aqui é treino. Um squad tá aqui pra treinar movimentação, rotação. Outro squad aqui tá aqui pra treinar posição de safe. Chegou a hora. E tem squad que solta tá aqui pra treinar ruxadão, maluco. Ruxadão. E foi o que muitos squads estavam treinando hoje. Então, não tem essa de dizer que a sala foi fraca. Chegou a sala hora. Foi, não foi solta fraca. Porque treinar ruxadão... Ou um tá treinando o ruxadão, o outro tá treinando, levando o ruxadão pra segurar o ruxadão na hora do campeonato. Solta o som. E é isso aí. Primeira sala tava aí, todo mundo camperando. Segunda sala foi mais ruxadão. Chegou a hora. Ruxadão. Solta o som. É isso aí, tropa. Treino é isso. Nenhuma sala é perdida. E tropa... É nóis, tamo junto. Negado, deixa o like, se inscreve. Tamo junto. Agradeço a Deus. Muito obrigado por ela. Muito obrigado. Eu vim das ruas. Eu vim das ruas com todos meus irmãos. Fechou lá. Não são aqueles que só apertam minha mão. Os que estão comigo. Boa. Eu sei muito bem quem são. Alguns deles já cara, gostou, mas estão no meu coração. Eu vim das ruas com todos meus irmãos. Mas não são aqueles que só apertam. Imagina aí eu e o Dano Arranjo comigo. Eu sei muito bem quem são. Alguns deles já se foram, mas estão no meu coração. E eu tava aqui doidinho, mano, porque eu tava narrando e tava fazendo a tabela. Quero ir pra cadeia, mas por eles eu puxaria o gatilho. Atiraria por eles e pularia na frente de um tiro. E sem nem me preocupar, pois fariam por mim se isso fosse preciso. Por isso eu só ando com os meus. Andamos derramando. Quando eu me afogo no dream, pingando por onde eu piso. Não tenho conta no banco, eu pego meu dinheiro. É, o X-Train hoje foi marromeiro, meu homem.